esse pôr do sol maravilhoso. Lindo, né? Obrigada, Ricardo. Bem na hora que eu ia falar. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Já perceberam onde que eu estou, né? Estou atendendo hoje, estou trabalhando. Tava falando que a Vivi, ela escreve o dia inteiro, né? Assim, né, Vi? Dorme com o computador do lado. Será que eu tô sendo o espelho? Vai ser a futura Ângela. Ângela. Vai ter um canal no YouTube. Né? Deve. Vai, Vi. Tava aqui escrevendo as minhas... O que eu tava escrevendo? Você tá me imitando, Vitória? Tava aqui escrevendo. Escrevendo. Ah, é? Letra horrorosa. A sunny day, but it's cold outside. It tingles in my heart. Breathing air that clears my mind. I'm all for a good start. Hear those jingle bells, people singing about love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happier here, my winter wonderland. Parei aqui no shopping porque eu vou passar no dentista. Vou pegar minha encomenda que chegou. O remédio que eu tava precisando. Faz tanto tempo que eu não venho aqui, eu já tô até esquecendo por que lado que eu entro. Da escola, e agora as crianças estão lá no banho, eles já jantaram, meio que assim, sabe, eles estão assim, estão muito espertinhos. Eles me dão um nó quando eu vou ver, eles já estão assim comendo, comem fruta, essas coisas. Aí quando vou servir a janta, eles já estão com sono e estão querendo dormir. Como aqui no Japão tá frio, eles estão dormindo mais cedo ainda. Não sei, acho que deve ser por causa disso. Passei na farmácia pra comprar também um shampoozinho pra Vitória. E tem um lançamento novo dessa marca que ela usa, então eu peguei pra testar, né? Mas assim, o cheiro é bem gostosinho. Ela também gostou, que é de peônia com cerejas e íris com frésia. Bem cheiroso, gente, eu gostei. Tô de cabelo assim, né? De coque, como vocês podem ver, porque eu vou entrar lá e vou pegar a Vitória pra lavar, né? Ela, assim, ela tem 4 anos, ela vai fazer 5, ela se lava bem, mas assim, a gente tem que dar uma inspecionada, né? Então, o Jun daqui a pouco também, ele tá lá em cima arrumando as coisas dele e ele já desce. Mamãe, tá chamando a mamãe, já volta. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos na academia, a Vitória até na academia ela vai me acompanhar, né, Vi? Tá escuro. Tá escuro aqui, viemos guardar os sapatos. E aí a Vivi vai ficar sentadinha, esperando a mamãe fazer ginástica, né? É, então bora. Também trouxe o meu trabalho, as minhas coisas do trabalho, minha amiga tá aqui junto comigo. E aí, e assim, vamos... vamos fazer um co-time. Ela olha e eu faço... Ah, vocês entenderam, né? Eu faço um pouco, ela olha a Vivi, depois ela faz e eu fico com a Vivi, aí eu fico trabalhando, né? Aí a gente vai ficar sentadinhas aqui. E é assim, enquanto a minha amiga tá malhando lá, eu tô aqui, ó, trabalhando. A Vitória tá ali brincando. É, tá, eu confesso que eu tô escutando um Spotify da vida aqui agora. Pronto, subiu, agora vamos trabalhar. Olha o estado, meu Deus do céu. Vamos trabalhar agora, não é mesmo? Bora.
comidas, toda suada. E agora eu tô esquentando almoço pra Vitória. O que eu vou fazer? Eu vou tomar um banho e vou dormir. É isso daí que eu vou fazer. Tchau, gente. Fui. Já tomou um café só. Só um café, me hidratar. E vou dar o almoço aqui pra Vitória. Tchau, que eu tô acabada. Tá acabada, Vitória? Você está acabada? Conversa aí com o pessoal. O que você fez? O que você ficou fazendo? Eu comprei gás, mamãe. Você tomou gás? Ai. Gente, eu tomei gás. Que gás que você tomou? Não é aquele lá, essa cor, esse verde. É outra cor. Mitsuya. É, Mitsuya. Ai. Sério mesmo isso? É. Ah, mas vem Coca-Cola. Vem Coca-Cola também. Então tem esse colégio de ursinho aí? É o que acho. Venha, vamos papar. Oi, gente, tudo bem com vocês? Lembra que eu falei pra vocês, quem me acompanha lá nos stories, que eu ia num lugar bem legal, que eu ia vir num lugar, assim, bem gostoso, aonde que eu já tava acostumada a vir, mas fazia bastante tempo que eu não... E aí a Karen, minha amiga, me convidou pra vir aqui na clínica dela. Gente, é um charme aqui, é maravilhoso. Eu vou deixar o link tudo aqui embaixo do Facebook, do Instagram dela. E aí, ela tem uma estética. Pensa num lugar lindo e bem gostoso. Coisas que mulheres... gosta, né? Então, coisa assim que a gente gosta, que a gente se sente bem, tá tudo aqui reunido num lugar só. E ela me convidou hoje pra fazer uma limpeza, né, Karen? A limpeza de pele. A Karen tá aqui, olha que linda a clínica dela, gente. E a gente se conhece há um tempão, né? Falar a verdade. Isso. É um prazer te atender hoje. Ai, obrigada, gente. Ela é muito fofa. Ela vai dar um trato aqui na pessoa. Porque vocês sabem, né? Eu não durmo direito. Mas me mato, tô comendo direito. Mas ela vai tentar fazer um milagre aqui. Vou deixar você mais bonita do que você já é, tá? Obrigada. Então vamos lá. Então eu vou lá trocar de roupa. E aí tá atendendo a clínica dela. Mas olha só que coisa mais fofa, gente. É muito, muito arrumadinha aqui. Só de estar aqui nesse ambiente já valeu a pena. Agora a Karen falou pra eu trocar de roupa. Só tirar a parte de cima. Vamos lá. Já estamos aqui deitada. E agora vou gravar um antes. Estamos assim, olha, tá vendo? Eu sou vermelha. Eu fico com várias marquinhas. Vocês acham que eu sou perfeita, né? Mas não sou perfeita. E depois que tirar a minha máquina, vocês vão ver o quanto de olheira que eu tenho. Você vai até se assustar, Karen, que eu tenho muita olheira. Sério? Não parece? Tem, muita. Não parece. O que você tá fazendo aqui, Karen? Agora aqui eu vou abrir os poros. Primeiro eu vou limpar, né? Uhum. Abrir os poros com este ionstimo, que ele vai oxigenar a célula. Uhum. E assim também, abrindo os poros, a limpeza vai ser muito melhor. Uhum. Porque normalmente, superficialmente, quando você limpa, você acha que tá bem limpinho, né? Uhum. Mas na verdade, dentro dos poros ainda está muito sujo. Né? Isso faz com que você fique com a pele muito envelhecida, né? Na verdade. Ainda mais que eu não estou dormindo direito. Então. Explica tudo de novo que você falou pra mim, Karen. O que você fez até agora aqui? Agora já limpei tua pele. Uhum. A tua pele agora já está limpinha. Uhum. Para ser preparada. Uhum. Para massagem, a drenagem facial, a modeladora facial. Porque aí a gente vai conseguir tirar todas as toxinas da tua uhum. pele. Para ajudar bastante, que é nessas áreas das... que você tem um pouquinho, tá, né, arrochadas. Tá, né? Então, vamos deixar com a pigmentação natural, uhum. né, retirando toda essa manchinha que você tem debaixo dos olhos, que acumulou muitas toxinas. É, que é então, as famosas olheiras, sim, né? As famosas olheiras. Uhum. E também a gente vai ajudar na hidratação profunda, que você, por ser branquinha também, você tem a pele muito...
hidratada. Então também eu vou trabalhar bastante nesse ponto. E hoje eu vou fazer uma máscara que ela vai te ajudar a hidratar profundamente. E ela também tem células de 20 anos. E você vai ficar com a pele novinha, linda e maravilhosa. Isso aí, tá bom? Nossa, gente, olha que demais. Agora eu vou passar essa pranchinha para abrir os poros mais e também estimular o colágeno. Tá bom? Gente, e a massagem? Ai, que demais. Isso, agora a gente vai entrar na massagem que você vai amar. Você recomenda de quanto em quanto tempo fazer tudo isso? Seria muito bom fazer de 15 em 15 dias, porque ele faz, eu vou trabalhando na parte da pele mais profunda, que seria na derme e na hipoderme, né? Que dessa maneira eu vou estar ajudando a hidratar muito mais profundo, onde eu vou estar construindo uma pele muito boa, né? E aí eu também vou estar oxigenando as células, alimentando o colágeno, né, a elastina. Então, e ela não cuida só do rosto, ela vai até essa região, gente. Sim. Que demais. Onde a gente acumula bastante toxina nessa área daqui. Então eu vou preparando já para entrar na drenagem linfática. E essa estética aqui da homenagem, ela é uma estética muito completa, que ele não só limpa, então eu não só trabalho com a limpeza, ele é um tratamento estético, tipo, completo. Nossa, muito completo. É super relaxante. Ai, que demais. Necessito. Come a little closer, I wanna dance with you. Everything's moving slower. Aqui é como um tachinho de lixo. Ah, é? Todas as toxinas elas vão pra cá, olha. Nossa, que demais. Que fica lá os glândulos linfáticos. Temos muitos pontos, né? Mas é aqui o tachinho de lixo. Aqui. Aqui, nessa área daqui. Nossa, eu não sabia disso. Olha só, olha só. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing, that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Falling in love. You set my wheels in motion. I'm going crazy for you. Eyes blue like the ocean. I can see you want this too. Cause you've been looking at me all night, trying to figure me out. I just wanna let you know. And I ain't playing no games, baby, you won't change. I only want you. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you do. Muito bem para nós mulheres, ele ajuda também nos hormônios.
É, autoestima é tudo, né? Você se sente bem, um bem-estar. Maravilhoso. E tira toda a sujeira do fundo, assim. Como se fosse um aspirador. É. E esse daqui vai fazer com que teus poros eles fiquem menos visíveis. Ai, que demais. Eu tava falando pra Karen que ultimamente eu tava sentindo meus poros bem abertos. Coisa que eu não tinha depois que eu fui pro Brasil. E ela me explicou que são sujeiras, né? Que vai acumulando, né, Karen? Sim. Por causa que você passa foundation, todas essas coisas, né? A poluição, sim, tudo isso faz com que os poros fiquem sujos, né? E normalmente se limpa só superficialmente, mas isso, não profundo, né? Então é muito bom fazer a dupla limpeza também em casa, que isso daí ajuda a ter uma pele muito mais bonita, mais translúcida, menos opaca. A pele da mulher foi feita para ser delicada, né? É verdade. Então vamos cuidar dela com a maior delicadeza. É verdade. Estou sendo. Está sendo, né? Estou sendo muito. E você vai ficar com a pele muito boa. Cadê a sujeira? Mesmo limpando, olha a sujeira que saiu. Né? Tá bem pretinho, acho que na câmera não dá pra ver muito bem, mas se você olhando, você viu, né? Cor bem escura. Que vai te hidratar bastante essa parte que você tem bastante seco. Rejuvenescer também. Nossa, minha pele já tá outra coisa. E aí é só marcar, agendar com você, né, Karen? Antecipado, sim, porque a Karen vive cheia, gente. Marquem aí, agendem com ela. É atendimento privado, tá, meninas? E olha, super compensa. A gente tem que se cuidar, né? Sim. Tem que se valorizar. Porque ultimamente as mulheres estão sobrecarregadas. Yeah, spend my time running around, keeping people pleased.